Fala, galera que tá na live aí, tá me escutando? Opa!
Fala, galera, e aí, tão conseguindo me escutar aí na live, galera? Qual é a boa? Tá osso. Salve, galera, salve, salve, depois de fazer aquela livezinha de Call of Duty, opa. Call of Duty Battle Royale ou MJ, um dos dois. Estamos escutando na live, galera, quem estiver ouvindo aí, dá um salve. Ressuscitando esse jogo aqui, galera, que é, tá osso. Cadê o menino que tá falando comigo aqui? Ressuscitando este joguinho, tropa. Tá saindo um som do jogo, mais ou menos aí na tela de vocês, no som, alguma coisa, alô. Eita, doidão.
Boa.